Viram o furo que o Ilha das Lendas deu lá no Twitter sobre o BRTT? Qual foi o furo? Ele foi preso? Não, não, ele tava De novo? respondendo a pergunta que era: agora na Fluxo já dá para dizer adeus ao LoL? Aí ele respondeu o cara: por que que agora no Fluxo ia ser adeus ao LoL? A galera está viajando muito, pô. Primeiro que tô como embaixador de League of Legends. Ainda existe chance de eu voltar a jogar, sim. E caso não Eita. volte a jogar, quem sabe um dia como um coach. Riz, vamos ver se me aguentariam. Toma do Father. Riz, vamos ver se me aguentariam. O AD Carry eu ouvi muito, filho. É o Brance ainda, né? O Brance não foi Assim. o que aposentou o pai? O Brance Mano, aposentou o meio. pai, mas agora o pai vai aposentar o Brance. Meio engraçado, né? Que em um post do BRTT ele colocou em ameaça tanto o coach dele, o coach do Flux, Como o quanto o AD Brance. Carry, tá ligado? Eu tortei o Aí, Brance. tipo. Não, aí agora vai estar tá, tipo, mano, literalmente, se o Fluxo começar a jogar mal, a Fluxo, né? Vai ficar todo mundo falando: ah, BRTT coach, Kiko Turtle. Ah, BRTT AD Carry, Kiko Brance. Agora vai ficar a torcida inteira falando isso o tempo inteiro. Igual quando era na PEN. Agora, como é que o TT Ele vai é um ser coach se cafezinho. desde 2016 ele não leu um patch notes? Me fala isso daí. Não, mas daí ia ser o analista, né? O analista lê o patch, passa pra ele e ele chega. Aqui vocês estão indo ótimo. Aqui Como é é que ele vai falar? dragão. Aqui é dragão. Aqui é só bot. Que doente, velho. Pior que é dito isso, true, tá ligado? Porque ia ser exatamente assim o planejamento do time.